Com aquele outro pilar com a projeção. Israel nifor di sol ezeiren. Hain sil kelpi. Kelpi? Ele quis dizer aquele monstro marinho? Não, esse é o nome que Ciri deu para sua égua. Ela aparentemente galopava feito um demônio. Bom nome para uma égua. Então vamos procurar por ela? Kivela Glam. Um monstro marinho. Parece um pouco com um cairão. Mas o que é aquilo? Outra medida de segurança. Puta merda. Achas que é algum tipo de jogo mental? Para verificar se consegues derrotar a ti mesmo, se tens à disposição. Talvez essas aparições acreditem ser reais. Desculpa, eu simplesmente não tenho as mesmas dúvidas que você. Sei exatamente qual de vocês é real. Agora concentre-se na luta. Olha, é bastante parecido com aquele outro pilar com a projeção.
de Sol Ezairen. Israel Nifor de Sol Ezairen. Ein Sil Kelpi. Kelpi? Ele quis dizer aquele monstro marinho? Não, esse é o nome que Ciri deu para sua égua. Ela aparentemente galopava feito um demônio. Bom nome para uma égua. Então vamos procurar por ela? Que bela Glam! Imagino o que tudo isso significa. Parece que foi escrito com pressa com Cal. Quanto antes pudermos ir embora, melhor. Cão de caça. Não consigo ver nenhuma conexão com Kelpie. Olha, é bastante parecido com aquele outro pilar com a projeção. Israel, Nifor de Sol Ezairen. Israel, Nifor de Sol Ezairen. Ein Sil Kelpi. Kelpi? Ele quis dizer aquele monstro marinho? Não, esse é o nome que Ciri deu para sua égua. Ela aparentemente galopava feito um demônio. Bom nome para uma égua. Então vamos procurar por ela? Que bela Glam! Imagino o que tudo isso significa. Parece que foi escrito com pressa com Cal. Israel, Nifor de Sol Ezairen. Ein Sil Kelpi.
desenho de um cavalo. Deve ser uma pista para a Ciri. Kelpie. Outro cavalo, quase idêntico ao último. Vamos ver o que isso faz. Geralt, não sei o que fez, mas funcionou. Volte aqui. Bem, agora eu sei o que distorceu minha teletransportação. Esse portal aqui. E eu sei por que caí naquele ninho de afogadores. Devias ficar feliz em ter saído do portal com todos os membros intactos. E todo mundo ainda se pergunta por que eu odeio ser teletransportado. Devemos tentar ativá-la. Acho que aquilo é uma andorinha. Funcionou. Vem. Tem certeza que é seguro? É claro. O mago elfo preparou essa passagem para Ciri. Agora vamos. Rivella Glam. Ficou terrivelmente quieto. Isso é ruim? É um pouco como a calmaria que precede a tempestade.
Thank you.
perto. Ugh.
impede a tempestade. Tenho um mau pressentimento. Zira, eu não reconheço. Destruir os inscritos. Perfeito. Terrivelmente quieto.
Isso é ruim. É um pouco como a calmaria que precede a tempestade. Thank you.
E esse é o fim. Eu sabia que conseguiríamos. Ah, é? Lembre-se de me contar antes da próxima vez. Minha intuição é um instrumento preciso, bruxo. Não a subestime. Por exemplo, tenho muitas intuições boas quanto a ti, em vários campos. Depois que finalmente encontrares a Ciri, o que vais fazer? Algum plano? Depende do que ela quiser. Já paraste para pensar em como vai acontecer? O que ela dirá? Como estará a aparência dela? Não. Me desculpe por abusar demais. Às vezes eu me esqueço que nós mal nos conhecemos. Certamente não o suficiente para discutir assuntos pessoais. Não se preocupe. Chegaremos lá. E como... Oh!
coração de novo. E como... Então, quanto foi feito assim?